É. Bom dia. Mano, eu não sei o que fazer. É sério. Esse carro é muito absurdo. É muito ignorante, mano. As marchas são muito longas. Bom, fala galera. Bom dia, já trapou vocês mais um vídeo. Dessa vez, mais um vídeo da Estilo BR. E cara, estamos aqui com um carro mais ignorante que eu já tive. Meu Deus do céu, agora alguns inscritos aí pode chamar do lado, né? Meu Deus do céu. Mano, é muito ignorante, é sério. É muito bruto. As marchas é muito longa, gira demais. Esse aqui é o único carro que eu tenho na minha garagem em que o contagiro marca 10.000 RPM e ele quase atinge isso de rotação. Quase. Bom, deixa eu ver aqui. Mano, ó, se liga, minha R8 de arrancada. Tá padrão ainda, tá vermelha. Ainda vou trocar esse tom de vermelho. Eu quero meu carro único. Mano, tem um Opala aqui, ó. Mano, meu Deus do céu, velho. Deixa eu ver se tem mais alguém aqui. Corre, bora correr aqui, irmão. Só sou o carinha da R8 ali, só isso. Quem tiver setup de marcha para R8, né? Zero a 100, 2,4 segundos. Só para comparação, a minha Caravan, na sua melhor puxada, faz 0 a 100 em 2,8 segundos. Ou seja, ela não fica para trás. Mas não fica mesmo. Bom, eu vou dar um corte sim, vou procurar outra sala. Ou vou tentar customizar Acho que eu vou trocar a cor desse carro. Só vamos. Esse carro vermelho é bonito, mas todas as Audi R8 aqui nesse jogo são bonitas, são, como é que eu posso dizer, vermelhas. Então, acho que eu vou pintá-la de branco. Deixa eu ver como é que ela fica branca. Fica bonita. Mas ainda não ficou nada diferente, não. Não sei. Opa, GTR, será? Não. Será que consigo deixar amarela? Acho que não, né? Consigo. Ah, vou deixar dessa cor. Mirei na amarela e acertei em outra. Oxi. Gostei. Eita, mas. Ah, eu não coloquei o. Pronto, coloquei. Agora sim é uma de arrancada. Infelizmente esse carro aqui não tem muita coisa, né? Tem esse bagzinho aqui, o engate, pá. Mano, deixa eu ver esse calendamento de marcha desse carro.
Só pra uma curiosidade. Mano, escalonamento de marcha original acelera muito. Eu tô de cara com esse carro, é sério. Esse carro aqui é muito bom, mano. Esse carro aqui, pra quem não sabe, os primeiros Audi R8. Foi até bom deixar essa cor aqui, que essa cor aqui é mais ou menos a cor do primeiro Audi R8. Pra quem não sabe, o primeiro Audi R8 ele tinha um motor V8. Depois que vem o motor motor V10. Tem apenas um ou dois Audi R8 V8 em circulação aqui no Brasil, sendo um deles com suspensão a ar rebaixado. Tipo, o cara batalhou, comprou o carro e tipo, é meu carro do dia a dia. Um Audi R8. É sério. Dos primeiros ainda. E, pra quem não sabe também, o Audi R8 com motor V8 é o carro que está na capa do Forza Horizon, do Forza Motorsport 3. Se não me engano, é um R8 V8. Eu tenho um jogo ali na gaveta ali guardado. Se não me engano, é isso. Dá pra suar papo V10 no jogo. E acho que ficou bonito assim, gente, nessa cor. O caminhão foi legal, mas o caminhão girava pouquíssimo. O GTR já queria vender há muito tempo. E mano, talvez uma rodinha, não sei. Essa roda aqui de arrancada ficou legal. O setup, o visual de arrancada ficou legal. Mas não sei, talvez eu coloque uma roda legal nesse carro, que é difícil ter rodas legais aqui. Bom, eu só dei uma leve customizada, deixei com visual de arrancada, com visual bem mais retrô. E antes de encerrar, só uma coisa. O Audi R8 do Darius que você ganha no Need for Speed Carbon é um R8 V8. Entendeu? Porque se você for ver ali, o nome do carro não tá Audi R8. Tá Audi Le Mans 4. Que esse era o nome do carro inicialmente. Depois eles mudaram para Audi R8. Beleza? No mais é isso. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou.